Jazz na caixa, forever. Que tu sentes realmente a cercania da gente, está à tua volta, há feedback muito mais orgânico das pessoas quando acabas de tocar as músicas e mesmo durante as músicas e durante o concerto em geral. Eu acho que funciona muito bem para a gente que pode ouvir um instrumento realmente como soa e como está inicialmente concebido o instrumento para soar, que não é que eu odeie microfones, mas os microfones são utilizados quando não há mais remédio. E para que a metros de distância, realmente, porque fisicamente é necessário, a gente possa ouvir, mas podendo estar ao pé de um instrumento, que é como o instrumento está originalmente desenhado, que melhor que experiências como esta do Jazz na Caixa para que possa ser assim. Eu não me lembro de fazer um concerto assim e acho uma ideia fantástica. E também este palco presta-se porque o palco tem profundidade. Mas a coisa de ter o público aqui sentado à volta do piano é uma proximidade que dá uma energia especial. Gostei imenso. Não foi a primeira vez que eu toquei assim com esta disposição e gosto sempre. É um ambiente muito que parece que estamos a tocar em casa. Eu gosto muito deste tipo de setup, acho que especialmente no nosso duo resulta muito bem esta proximidade com o público. Ainda melhor seria ter o público toda à volta. Quantas pessoas vêm e como criar a experiência, nem é só mais confortável para os músicos, é mais confortável para o próprio público. É fabuloso porque no fundo as pessoas que estão aqui, dada a proximidade, notas que elas estão aqui para ouvir música, né? Ou seja, e diferencia-nos muito da experiência de que estás num festival em que a maior parte das pessoas estão ali para se entreter, não para ouvir coisa nenhuma. É um contraste fabuloso. Dá muito mais prazer enquanto músico saberes que estás a ser ouvido nota a nota. Né? Portanto, e um ponto ainda extra, fora dos grandes, fora dos grandes centros. O que demonstra que há sempre gente interessada em qualquer ponto.
para mim é a segunda vez. É um formato que eu adoro, esta a proximidade. E o espaço é muito bonito, está muito bem decorado, com muito bom gosto. Belo som, muita gente, gente a ouvir e a perguntar coisas no fim. E para tocar em duo, as canções da Rita, acho que é mesmo o ideal, não digo isto só por dizer. Sim, eu adorei, agora esta proximidade com o público, aliás, é de facto o ambiente que eu mais gosto, em que eu mais gosto de tocar e cantar. E depois ver crianças e ver todas as idades misturadas, isso é ótimo. E pronto, parece assim uma casinha, podia ser a nossa sala. E pronto, foi maravilhoso, foi super íntimo e acho que foi dos melhores concertos que demos os dois. Comentámos isso neste formato. Sim. Foi. Take me home, your silly boy. Put your arms around me. Take me home, your silly boy. I'm so sorry that I broke your heart.